Uma saudação especial a todos os presentes fisicamente e aos presentes virtualmente. Então, uma saudação a todos. Eu sei que tem algumas pessoas que não poderiam estar presentes fisicamente, mas virtualmente estão presentes e eu saúdo, então, portanto, a todos. E é com muita alegria, então, que faço a abertura do nosso terceiro encontro do Grupo de Pesquisa Hermenêutica em Filosofia e Literatura, em âmbito mais formal. Na verdade, nós já nos encontramos há muitos anos e só recentemente decidimos fazer esses encontros de uma forma assim, mais formal, vamos dizer, dessa maneira para a gente poder gravar um pouco e arquivar as nossas pesquisas que estão sendo feitas, por um lado, e, por outro lado, também para a gente poder partilhar com o público ou divulgar as pesquisas que o grupo está fazendo. Isso é um compromisso que nós temos com a sociedade brasileira, né, que nos patrocina, vamos dizer, que dá apoio financeiro para as nossas pesquisas. É uma contribuição que a gente faz também e faz parte da nossa retribuição à Unicinos, que também nos propicia e nos patrocina também as nossas pesquisas, dos professores e dos alunos. Então, a todos, uma ótima tarde, bem-vindos, portanto, a esse nosso encontro. A ideia é de nós começarmos, então, agora, e cada apresentador terá em torno de 30 minutos, sendo que desses 30, 20 são dedicados à apresentação do trabalho e 10 minutos às considerações com o público. É isso, né, Fernando? Tá. Mais uma vez, eu reitero meu agradecimento a todos e também, de modo especial, ao Fernando, que encaminhou a organização dessa atividade de hoje à tarde aqui, então. O título da minha fala é Pressuposto Ético da Alteridade na Hermenêutica Filosófica à Luz do Sofista de Platão. E esse texto escrevemos juntos, o Leonardo Kussler, que defendeu o doutorado dele no ano passado. No ano passado, ele está presente. E é isso, vou apresentar hoje à tarde. Bom, sobre o tema proposto. Por que do tema proposto, então, sobre ética e alteridade na hermenêutica filosófica à luz do sofista de Platão? Primeiro, eu estou pesquisando esse tema há alguns anos, e o projeto geral onde se insere essa minha fala e essa pesquisa que eu vou apresentar é a da construção do que eu chamo de elaborar um projeto de uma hermenêutica ética. Tá? Nesse projeto, eu já trabalhei temas como hermenêutica e cuidado de si, hermenêutica e cuidado do outro, hermenêutica e amizade, hermenêutica e medicina, e, no momento, estou trabalhando a relação entre hermenêutica e solidariedade. Tá? Então, a minha coisa específica agora é hermenêutica e solidariedade, que está em andamento, e a parte desse projeto, então, que eu já concluí, é isso que vocês estão vendo na tela, Pressuposto Ético da Alteridade na Hermenêutica Filosófica à Luz do Sofista de Platão. Bom, isso é a motivação teórica, acadêmica, do porquê desse tema e dessa pesquisa. A motivação prática. Bom, nós não é nenhuma novidade isso que nós estamos acompanhando no âmbito social, político, né, de uma sistemática destruição, exclusão do outro, de um crescente estágio, vamos dizer, de dogmatismo, de xenofobia, de homofobia, racismo, nesses tempos boçais e ignaros, né, e onde há uma absolutização do poder e da vontade de um eu. Então, e não é por acaso que temas como fascismo, autoritarismo, estão na voga e estão na pauta da discussão filosófica de hoje. Então, a pesquisa, a reflexão que apresento, ela tem essa motivação teórica das minhas pesquisas, no âmbito mais acadêmico, e também ela tem um eco das questões sociopolíticas em que a gente se encontra. Então, eu espero que esse texto seja uma contribuição
relativamente a essa temática social que a gente vive também. Qual é que é a estrutura do meu texto? Então, num primeiro momento, eu chamo o estado da questão, e a ideia é mostrar Platão e Gadamer, Platão que defende e sustenta os princípios da identidade e da alteridade, e o Gadamer defende a ideia de um eu hermenêutico e um outro hermenêutico. O que que é... Então, como é que eu desdobro isso no texto? E eu vou apresentar apenas uma parte dele, porque, obviamente, não vou poder apresentar todo ele. Então, num primeiro momento, eu caracterizo os gêneros, os princípios metafísicos platônicos e os pressupostos éticos gadamerianos da identidade e da alteridade. Tento mostrar, juntamente com o Leonardo, a gente fez isso, mostrar os pressupostos, então, da identidade e da alteridade que estão presentes tanto na ética, na hermenêutica gadameriana, quanto na metafísica platônica. Bom, a seguir, feito isso, o movimento é mostrar como se relacionam esses princípios entre o eu hermenêuticos e o outro hermenêuticos em Gadamer, e como se relaciona o princípio da identidade e da alteridade em Platão. Qual é o, no caso de Platão, a relação entre os princípios é de participação, de coinonia, de mistura, mediante a dialética. No caso de Gadamer, a relação entre os pressupostos é de fusão de horizontes, de parceria, de respeito, de solidariedade, mediante o jogo dialógico. E eu também não vou apresentar essa parte, porque não vai dar tempo. A ideia básica é a seguinte, é mostrar assim, em Platão nós encontramos cinco gêneros, que são, ou sempre, princípios, e desses nos interessa apenas mostrar assim, que há um princípio da identidade, mas Platão defende e sustenta assim, a legitimidade, a validade, no mesmo nível do princípio da alteridade. Bom, em Gadamer, também nós podemos falar desses dois princípios, de um eu hermenêutico, de uma identidade, e também de um outro hermenêutico, que é da alteridade. Então, é o primeiro movimento. Bom, a pergunta talvez que se possa fazer agora, mas qual é a relação entre Platão e Gadamer? É muito simples. Gadamer se inspira e trabalha a partir de muitos filósofos, e talvez Platão seja um dos principais inspiradores da filosofia gadameriana, ou da hermenêutica filosófica. Gadamer se considera, inclusive, um platônico, como nós sabemos, e Gianni Vattimo, por exemplo, chama o Gadamer de o Sócrates contemporâneo. Então, essa é a razão, uma das razões. A segunda razão, como o escopo da minha pesquisa é detectar e explicitar e aprofundar a dimensão ética da hermenêutica gadameriana, nós podemos voltar a três raízes éticas, vamos dizer, que marcam a hermenêutica gadameriana. Então, é a frônesis aristotélica, é Kant e é Platão. Então, aqui nos interessa bem especificamente mostrar que a dimensão ética da hermenêutica filosófica a partir de Platão. É um recorte que se faz para a gente poder dar conta. Bom, então essas são as razões do porquê a retomada de Platão relativamente ao primeiro bloco de reflexão que eu não vou poder apresentar para vocês nesse momento. O segundo bloco é mostrar assim, como é que se dá a relação entre esses princípios. Então, em Platão é muito claro, a relação entre esses princípios é de participação, é de coinonia, é de mistura. E como é que se faz esse jogo de mistura, esse jogo de participação, esse jogo de coinonia? Se faz mediante a dialética. Em Gadamer, essa relação se faz mediante metáforas como há uma relação de fusão de horizontes, a relação que se estabelece entre o eu hermenêutico e o outro hermenêutico é de parceria, é de respeito, é de solidariedade. E a forma de explicitar, de justificar, de desenvolver isso pode ser pelo jogo, pode ser pelo diálogo. No caso, aqui eu vou tentar mostrar que é mediante o jogo dialógico. E, ao final do texto, então, eu tento mostrar quais são as importâncias, as implicações pessoais,
sociais e ecológicas decorrentes dessa proposta prática da hermenêutica ética em sua contraposição a toda forma de xenofobia, racismo, destruição da natureza, corporificados no movimento global de extremas direitas políticas que a gente assiste hoje. Bom, dito isso, eu passo então a apresentação do texto, focando e apresentando para vocês, portanto, apenas uma parte para poder dar conta da minha reflexão aqui. A epígrafe do texto, como vocês estão vendo na tela, é essa aqui: a possibilidade de que o outro tenha razão é a alma da hermenêutica. Então, a possibilidade de que o outro tenha razão ou possa ter razão é a alma da hermenêutica. E uma outra epígrafe que acompanha o texto e não está aqui é de Fernando Pessoa, que retrata essa problemática que eu vou apresentar para vocês, é essa aqui: a verdade, se ela existe, ver-se-á que só consiste na procura da verdade, porque a vida é só metade. Então, dito isso, eu passo a apresentar uma parte, partes específicas do item 1, 2 e vou ler o item 3. Então, sobre os princípios ético-metafísicos em Platão e sobre os pressupostos éticos em Gadamer. Em Platão, como nós sabemos, são colocados os princípios, então, são cinco gêneros: ser, repouso, movimento, o mesmo e outro. Isso está dentro do sofista de Platão. O outro representa, em Platão, a forma do não ser, que, por sua vez, opõe-se à natureza do ser e o ser dos entes. Trata-se de uma forma de ser, pois, uma vez que héteros, participa das características do outro tanto quanto é co-partícipe do ser. Assim, o elemento temporal é de extrema importância aqui, pois é com base nele que se compreende o fenômeno de uma categoria das formas de geração do ser, a saber, o outro, que pode existir e em outro dado momento não. É digno de nota mencionar o fato de que Platão tenha se utilizado de um personagem, o estrangeiro, o diferente, o outro, o de fora, para argumentar acerca da validade e da vigência do não ser, da alteridade, em contraposição ao conceito de identidade fechada, rígida, pura, exclusiva e excludente, corporificada no ser parmeniano. Observe-se que a figura e a postura do estrangeiro, no geral, representa o diferente, o outro, o estranho, que quando se aproxima de nós, nos provoca, nos desacomoda, perturba, irrita, desestabiliza, e que por isso, no geral, não é bem visto nem bem-vindo, criando condições para reações xenofóbicas. Isso, então, é sobre, rapidamente, assim, a ideia do princípio, então, da alteridade presente no sofista de Platão. Sobre o outro na hermenêutica gadameriana. James Risser, que é um dos discípulos do Gadamer, tem a seguinte frase e a seguinte afirmação, que retrata muito bem a posição do Gadamer relativamente ao tema do outro no seu escrito. A ênfase no outro sempre esteve presente nos escritos de Gadamer. Tá? E é um discípulo realmente muito importante que detecta isso e ele acaba trabalhando essa dimensão mais adiante. Então, embora não tenhamos conhecimento de que já tenha sido feita a ilação em Gadamer, sustentamos que é da concepção platônica de metafísica que se justifica uma ética. Gadamer criticou e reconstruiu a noção de subjetividade moderna pela repropriação da filosofia grega, mormente a platônica, estampada na sua proposta de hermenêutica enquanto exercício dialógico, em que direito e razão não podem ser postos em um dos lados da balança em detrimento do outro, mas precisam ser articulados dialeticamente. Sustentamos que os princípios metafísicos da identidade e da alteridade e sua articulação relacional
como compreendemos no sofista, reverberam na postura relacional dialógica entre o eu hermenêuticos e o outro hermenêuticos. Tanto os princípios platônicos quanto os pressupostos gadamerianos possuem validade própria, autonomia, mas se encontram interrelacionados, interdependentes e são complementares, pois o ser ou a realidade ou a vida é composição da relação dialética entre ambos, pois o que existe é ser e não ser, é o eu e o outro. O pressuposto da ação ética estriba-se nesse pressuposto basilar, a saber, o desejo e a liberdade do eu e o desejo e a liberdade do outro. Basta um olhar atento sobre a hermenêutica gadameriana para percebermos o pressuposto basilar e próprio, a saber, a temática do outro. Já na gênese mitológica da hermenêutica, sustentada na figura de Hermes e na postura de Hermes, transparece a centralidade do outro na medida em que o mensageiro divino é tradutor das mensagens de um para outro mundo e vice-versa. Ou seja, na sua praxis, ele institui pontes entre uma e outra margem, entre um e outro mundo, entre um e outro horizonte. Visto assim, não seria exagerado afirmar que a hermenêutica só existe porque há o outro, o não dito, a diferença, a negatividade, a finitude, a mortalidade. Se houvesse apenas um lado, um ser, não haveria necessidade de interpretar, compreender, traduzir. Além de detectarmos a centralidade do outro corporificado em um texto, em uma obra de arte, em um fato, Gadamer destaca a dimensão do outro enquanto pessoa aferível na retomada que faz da afirmação de Schleiermacher para quem? Isso é uma afirmação do Schleiermacher, portanto, que o Gadamer retoma. A arte da compreensão não é necessária somente para o trato com os textos, mas também no trato com as pessoas. Em outras palavras, como afirma Huang, precisamos de uma hermenêutica para a solidariedade humana, cujo principal propósito, em vez de compreensão de si, seja a compreensão do intérprete acerca do outro. Nossa. Então, eu não vou apresentar novamente como é que se dá essa relação. Então, em Platão, é claro, e eu volto a falar como eu já havia dito no início, a relação entre os princípios é de coinonia, de mistura, mediante a dialética. Em Gadamer, a relação entre esses dois princípios, entre o eu que compreende e o outro, seja o texto, uma pessoa, uma obra literária, é uma relação de parceria, relação de fusão de horizontes, de mútua transformação, de respeito que se faz mediante o jogo dialógico. E eu, a única coisa que eu posso fazer, então, é ler alguns corolários dessa, vamos dizer, desse pressuposto de como se dá a relação entre esses princípios. E eu vou tentar fazer isso do ponto de vista pessoal, social e ecológico. Em termos pessoais, a proposta relacional, além de ampliar horizontes, efetiva eudaimonia aristotélica ou nossa autorrealização. Tanto a compreensão universal da verdade, quanto a prática de uma ação que nos torna mais humanos, felizes, livres, assentam-se sobre uma concepção de filosofia fundamentada pelos princípios, autônomos e, ao mesmo tempo, em tempos diferentes, interrelacionados participativamente da identidade e da diferença, corporificados nos pressupostos do eu hermenêuticos e do outro hermenêuticos. Isso está presente na seguinte afirmação do Gadamer: a última palavra para a hermenêutica filosófica não é a comunicação do sentido como tal, mas a abertura infinita da comunicação na qual nós continuamente ganhamos acesso ao mundo no qual vivemos. No final, a hermenêutica filosófica trata da nossa autocompreensão, mas isso, como Gadamer insiste, tem pouco a ver com a filosofia da subjetividade. Ao contrário, isso tem a ver com o nosso modo de ser, de sentir-se em casa no mundo em que somos despertados pela voz do outro.
Em termos sociais, as implicações da vigência dos pressupostos e suas relações são da defesa da inclusão, da pluralidade, da diversidade, da interdisciplinaridade em contraposição a toda forma de xenofobia, de dogmatismo e de racismo. Essa implicação ética é clara em Gadamer e aparece na seguinte afirmação dele. Temos que aprender a pensar de forma oicumênica. É a humanidade sobre este globo que tem que fazê-lo para aprender a conviver e talvez poder adiar assim a autodestruição. É na tessitura de relações de troca, de participação, de fusão de horizontes que alargamos modos de viver, que salvaguardam nossas liberdades individuais, ao mesmo tempo que tecemos redes relacionais saudáveis, responsáveis e que contribuem para nos sentirmos em casa neste mundo. As crescentes ondas de ódio, de violência, são movidas em posturas ou por posturas que absolutizam a unidade em detrimento e destruição da pluralidade. A relação de fusão de horizontes entre o eu e o outro, em Gadamer, promovem e fomentam o respeito, a amizade e a solidariedade, corolários próprios de jogo dialógico e espinha central da hermenêutica filosófica. Se, por um lado, a nossa felicidade e autorrealização são frutos do exercício da participação com o outro, é possível daí extrair implicações político-ecológicas. Diante do crescente quadro da distribuição planetária, em que Brumadinho e Mariana são apenas o iceberg dessa realidade, movida pela lógica unitária e unilateral do eu moderno, o jogo dialógico dos pressupostos éticos apresentados aqui tem implicações significativas para a humanidade. Nas palavras do Gadamer, nós podemos talvez sobreviver como humanidade se pudermos aprender que não podemos simplesmente explorar nossos meios de poder e possibilidades efetivas, mas devemos aprender a parar e respeitar o outro como um outro. Seja a natureza ou as culturas crescidas de pessoas e ações. Enfim, ao trazer à luz a centralidade do outro na prática hermenêutica gadameriana, elucidamos e justificamos a sua vocação ética, claramente contraposta a toda postura fundamentalista, totalitária e dogmática, e com o escopo de claro, de promover a instituição de uma vida feliz, livre, que cria coinonia entre as pessoas e alimenta as relações de participação, de parceria com a natureza. Ao explorar o pressuposto ético da alteridade na hermenêutica de Gadamer, onde o outro tem, não apenas direitos, mas pode também, talvez, ter razão, extraímos implicações sociopolíticas, porque evidencia e desconstrói propostas teóricas de racismo, sexismo, homofobia. Posturas próprias de quem não leva a sério, em última instância, a possibilidade de que o outro possa ter direitos e razão. As escolhas políticas, por vezes, estão arraigadas na defesa e na absolutização de uma unidade fechada, do mesmo, do igual, do idêntico e, por consequência, na exclusão, na eliminação, na destruição de um outro. A base das diferentes formas de fundamentalismos e fanatismos de matiz religioso, bem como de totalitarismos do tipo sociopolítico, de dogmatismos conceituais, há uma forma de lidar que visa excluir e exterminar o outro, alicerçada por um tipo de eu que não quer saber nem dos direitos, nem das razões dos outros. Daí porque há uma urgência de aprendermos a virtude da hermenêutica. Isso é uma expressão do próprio Gadamer, ou seja, precisamos aprender a virtude da hermenêutica. Isto é, reconhecer e compreender o outro na esperança de uma solidariedade da humanidade, como um todo. Também, e aí vem uma afirmação do Gadamer, também no que diz respeito a um viver junto e a um sobreviver com o outro. Então, diz Gadamer, se isso não acontecer, não poderemos realizar as tarefas essenciais da humanidade, nem no que tem de menor, nem no que tem de maior. Importa, sim, tratar o outro como gostaria de ser tratado.
Mas ressalve-se que o outro também precisa tratar o eu como gostaria de ser tratado. A constituição do ethos humano depende, pois, do tipo de relação entre o eu e tu, e no caso, a partir de Platão em Gadamer, mostramos que a felicidade, a criatividade e a liberdade dependem de relações de parceria, de participação e de compromisso mútuo. E isso, eu encerro então essa minha fala, retomando um poema do Mário Quintana. Isso, na verdade, precisa ser visto como um projeto, como uma esperança, que nas palavras do Mário Quintana podem ser representados da seguinte forma no seu poema. Só o desejo inquieto que não passa faz o encanto da coisa desejada. E terminamos desenhando a caça pela doida aventura da caçada. Muitíssimo obrigado pela paciência. Fernando, só 3 minutos. Só 3 minutos. Se não tem perguntas, eu aproveito e continuo falando aqui. Eu queria dizer só uma coisa, então, professor. Não tem como eu não associar essas palavras de koinonia e consideração aos outros com estoicismo e até com epicurismo. Que são as palavras de ordem deles, é a aceitação de todos dentro do Jardim de Epicuro, homens, mulheres, crianças, cidadãos atenienses ou não, né? Os quicenos, os metecos. E o estoicismo com a palavra koinonia também, cosmopolitanismo e a simpatia estoica, né? Então, eles têm muito presente essa relação do eu constituindo-se através de outro, seja o cosmos, seja um outro, independente de racionalidade, de sexo e tudo mais, né? Sim, Fernando, eu fico feliz que você esteja fazendo isso, tá? Eu não dou conta, e o que o Leonardo e eu fizemos foi explorar a partir do Platão. Mas é interessante como em Platão isso já está presente, né? Olha só no sofista, qual é tem várias temáticas discutidas no sofista, vocês sabem, é um diálogo riquíssimo e complexo, mas uma das temáticas é Platão quer fazer uma discussão sobre esse reducionismo ao princípio da identidade, ou seja, do ser, existe apenas o ser e o ser não existe. E o que o Platão faz? Ele chama um estrangeiro para vir e discutir sobre, ou seja, ele não é um ateniense, ele não é alguém nascido. Então, olha só, como em Platão, já está presente essa problemática, essa discussão de querer se contrapor a uma forma, vamos dizer, unilateral. No caso era Parmênides, mas veja tudo o que significa de Parmênides, né? da esfera onde é fechada nela mesma, né, o externo não interessa, não é importante, e ele chama um estrangeiro para fazer isso e entabular a discussão. Então, essa foi a dica assim, que a gente encontrou em Platão, que justifica isso, ou seja, a gente encontra em toda essa tradição que tu disse, no estoicismo, epicurismo, essa ideia ela está clara. E parece que às vezes passa batido que em Platão já está presente isso. E a ideia é essa, na metafísica dele. E nós nunca podemos pensar, esquecer que metafísica e ética em Platão, diferente de Aristóteles, elas estão amalgamadas, elas estão entrelaçadas. Aristóteles organiza em obras, sistematiza, mas essas dicas elas já estão presentes em Platão. E ali, de uma forma muito assim, passível de a gente associar essa dimensão metafísica e ética, que é uma outra tese que a gente pode defender, e eu acho que ela é totalmente plausível e tem muita gente que defende, né? E que bom que tu continua essa pesquisa nessa perspectiva. Bom, dito isso, tá na hora, e como eu estou com a palavra aqui, eu passo a palavra então ao Fernando Schuch,
que vai apresentar o texto Considerações sobre o Jogo na Filosofia de Nietzsche. O Fernando Schuch está fazendo doutorado aqui na Unicinos, no PPG Filosofia, e vai apresentar, portanto, uma parte das suas pesquisas para nós. Tá, Fernando?